instaladeira é esse? Não tem nem um pano aí, né? Tá, bora. Bater essa porta com força, mano. Não sei, que você fecha com força mesmo, ó. Aí tu bate de Ainda tá aberto ainda, ó. do murro, mano. Ó. Tu não tem banheiro na tua casa, não? Olha aí, ó. Tá aberto, ó. Só fecha com força ela, que tá travado esse bagulho. Tá perdoado dessa vez.